A origem da fogueira de São João. Reza a lenda que Isabel era muito amiga de Maria e por isso costumavam-se visitar-se. Uma tarde, Isabel foi à casa de Maria, mãe de Jesus, e contou-lhe que em breve nasceria seu filho e que o chamaria de João Batista. Maria então perguntou: como poderem saber sobre o nascimento dessa criança? Vou acender uma fogueira bem grande, assim você poderá vê-la de longe e saberá que João nasceu. Mandarei também erguer um mastro com uma boneca sobre ele. Isabel cumpriu a promessa. Certo dia, Maria viu ao longe uma fumaceira e depois umas chamas bem vermelhas. Foi então à casa de Isabel e encontrou o menino João, um bebezinho lindo, tão fofinho, que nasceu exatamente no dia 24 de junho.